era criança, desenhava na escola, né? Eu buscava a escola, a carteira que usei, depois ia para a lousa. Perdi o meu tempo assim, mais desenhando do que estudando, na verdade. Recebia várias brancas da professora. Aí eu conheci o spray em 87, porque eu não sabia o que era spray. Essa tinta dentro de uma lata, o que é isso? Eu fiquei admirado nisso. Aí assim, vou rabiscar. Comecei a rabiscar, aí eu senti que eu tinha me encontrado. O balanço do mar. E como eu acabo de fazer o trabalho, as pessoas ficam felizes, alegres. Parece que muda a atitude dela naquele momento, né? Esse trabalho eu fiz, é da Odalina, é uma artista plástica de Diadema. Ela trabalha com crianças, com jovens, adolescentes. E geralmente eu trabalho com três imagens. Porque é como se fosse corpo, alma e espírito. A pessoa está dando corpo, alma e espírito em ajudar as pessoas. Esses rios que estão embaixo, de repente as crianças que estão desesperadas, estão em crise familiar, crise com drogas, essas coisas. E ela está em cima disso tudo, e até as cores que eu coloquei verde é uma esperança para essas crianças, entendeu? E é isso. E a Danina é uma artista de prestígio, de Diadema, que ao mesmo tempo ela é esquecida, apesar de ter ido para fora também. E é isso. Eu dou parabéns para ela, tia Danina, que está fazendo do jeito dela, tentando mudar a situação que nós encontramos, que as crianças se encontram e tal. Esse projeto se chama Grafite em Quatro Cantos, porque ele acontece em quatro cidades, além de São Caetano, aconteceu em Diadema, na sexta-feira, e semana que vem vai para Mauá e Itaquaquecetuba. A gente está fazendo um intercâmbio entre os grafiteiros dessas quatro cidades. E aí aqui em São Caetano estamos recebendo o Edinho Street, que é de Diadema. Esse projeto é uma realização do Sesc São Caetano, em parceria com as prefeituras municipais de cada uma das cidades. E as secretarias de cultura também foram parceiras na indicação dessas pessoas que estão grafitando. A gente trouxe a Kombi do Rap para fazer uma sonorização e agregar o pessoal aqui no nosso evento. E essa água que você trouxe? Mocha vaiada que cola na quebrada. Salve, salve, rapa, não dá nada. Tá em casa, é só saber chegar, demonstrar seu conceito. O Kombi do Rap nasceu da necessidade de um artista, de mim e de outros artistas que eu conheço, de poder estar divulgando o seu trabalho. Porque a gente precisa, para se apresentar, precisa ter convite. E isso, às vezes, demora de acontecer. E a gente precisou ser independente, pensar numa forma simples e prática da gente resolver o nosso problema que a gente enfrentava naquele momento. E avisa lá o sol, 5 da matina, a lua e a neblina dão um tchau. E os cães na esquina, o cheiro forte do café passa. Só quem vai trabalhar e vai na fé, seja o que Deus quiser. E Ele quer de nós nosso melhor. Você já parou pra perceber o que acontece ao redor? Não, né? Todos clamam, todos pedem, alguns imploram. Poucos ganham, vários perdem, todos choram. Nossos olhos não deixam derramar uma gota nesse mar. Eu tinha feito um trabalho, tinha ganhado um dinheiro. Minha esposa me ajudou com dinheiro também pra me poder comprar como. Completou, né? E aí eu dei nisso. De tudo isso, mas partiu da necessidade mesmo da gente poder trabalhar e divulgar nossos trabalhos. Milhares, o gesto tem quem se dedica a vida toda e é honesta. É isso que me importa. Desde o início a gente já acompanha esse projeto do Lil, quando ele não tinha apoio de ninguém, era totalmente independente. Na Moringa uma ideia pra ver se dá liga, né? Vai que vinga é coisa séria. Eu aprendi, e aí o Lil chegou lá e falou, mano, todos os dias de comprar uma Kombi, nas quebradas fazer um barulho. Que eu resolvi cantar minha poesia, falando neste lugar. Vou até já responder pelos meus parceiros, com certeza nós vai. Pra cantar rap, fazer uns bagulho, nós vai, mano. Mocha vaiada que cola na quebrada. Salve, salve, rapa, não dá nada. Mocha vaiada que cola na quebrada. Salve, salve, rapa, não dá nada. Mocha vaiada que cola na quebrada. Salve, salve, rapa, não dá nada. Mocha vaiada que cola na quebrada.
Se perguntar onde é que pega, toma o acelero e sai andando. Sou comédia na Vila Arapuá ou em São Caetano. Bad Black aqui, ninguém passa um pano. Só tem sangue bom no colo com comédia. Aqui sem ideinha, blá blá blá, fazer média. Toda se hispana, marca do carro. Quem puxa carroça também é considerado. Chavaiei, chavaiou. Cê sabe que nós tá no rap, é por amor. Não adianta querer atrasar que nós se adiantou. Pra aqueles que quer correr contra, ha, chega mais, solta a voz. Se tiver na melhor intenção, cola com nós. Na Kombi do rap multiplica a função. O mais